Mesmerizador. Ele deve ser fã de System, porque tem aquela. Caralho, velho. Sai. Sai. Para de me puxar. Você vai me seguir até aqui embaixo mesmo? Você tá brincando comigo, né? Under the sea. Tá, mas eu ainda não tô vendo nenhuma das bolinhas que eu preciso. Nossa, o som do Leviathan lá de cima tá ecoando aqui embaixo. É, esses bichinhos têm cara de ser predador, mano. Aham, estrutura artificial na região. Opa, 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 que é isso aqui? Já que tô aqui, né, velho? Por favor, ninguém me incomode que eu estou trabalhando. Nada aqui. Não sei o que é isso. É, essa caverna aqui, gente, acho que não é sucesso não, o que eu queria procurar, hein. Mas é o mais fundo que a gente já chegou até agora. Esses bichos aqui, cara, morreu? Por que que eles estão paradão? É, vai ser caverna que eu não tenho o que eu quero não, mas eu achei um negócio ali, ó. Eu acho que nada importante, mas vamos dar uma olhada. Se me morder, eu bato, hein? Ah, rapaz. Absolutamente nada. Encontrei nada. Deixa eu consertar minha nave falando isso. Deixa eu consertar. Qual é o nome desse bioma que eu tô, velho? Eu só queria saber se aqui tem o negócio que eu tô procurando, velho. Senão eu tô aqui pra nada. E eu só tenho uma água, então. E aí, Quick? Não tem? Jelly Shroom Cave. É, realmente, tem várias. Ó, tem Blood Cube, Kelp Zone, Bonefield Cave, Deep Ground Reef, Deep Sparse Reef, Dunes, Grand Reef. É, montanhas. Enfim, tem um monte aqui, velho, mas eu não sei onde fica nenhum desses. Blood Kelp Zone, nunca vi. Bonefields, nunca vi. But the Great Book of Grudges.
remains full. Mindimanders. Valeu pelo resub de 2 meses, Gabriel. Muito obrigado, velho. Pelo apoio. Como é que eu saio daqui, Scooby, meu filho? Esqueci como é que eu entrei. Yare, yare, achei mais coisa ali. Ou é o mesmo que eu tinha achado antes? Meu de cogumelo? Tá, a gente volta lá. Acho que esse aqui foi o mesmo que eu achei, né? Quando eu vim pra cá. Algum bicho perto vai me matar pra eu sair da nave? Acho que não. É, foi aqui que eu tinha achado outro negócio. Então não tem nada. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, Captain. O que é você, pedra flutuante no meio do nada? Procuro a saída. Alguém poderia me indicá-la? Qualquer um? Qualquer um das pessoas que estão aqui? Obrigado, amiguinho, por esconder. Não desejo mal nenhum a você. A menos que você faça mal a minha, eu vou caçar toda a sua família. Que é isso aqui? Bateria. Caraca, se tiver o dolinho lá, eu nunca quero ir no lugar, velho. Eu não sei sair daqui. Se eu vim para o oeste, é só seguir para o leste, eu acho, né? Ah, pera aí, achei outro negócio ali, ó. Habitat proposto da Degase. Sim, eu sem querer cheguei numa parte que o jogo queria que eu viesse. Como você descobriu? Olá, tudo bem? Opa, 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 opa. Que foi isso? Bom, o povo quer ver o que acontece quando você abraça o Leviathan, então... Vamos mostrar, cadê o Leviathan, inclusive? Perdi ele. Pera aí lá. You wanna go down, bro? Let's freaking do this! Pararambam, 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 pararam. Pararambam, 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 pararam. Pararambam, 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 pararam. Oi, meu chapa. You wanna go? Vem, vem, lixo, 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 lixo! Facada! You wanna go down, bro? Let's freaking do this! Vem, lixo, lixo, lixo! De patinho 2, mano. Vem cá, vem cá. Tá indo aonde? Vem cá. Regou, né? Você acha que mexendo com quem aqui, filho? Rapaz. Se tocar no cracker de novo, eu te dei essa porrada, viu? Ele vai vir de novo, ele vai vir de novo, ele vai vir de novo. Ele é um cara que ele não desiste da luta. Calma aí. A estratégia é a mesma. Rapaz, calma aí, eu vou matar essa porra, mano. Você quer apostar quanto que eu vou matar essa porra? Calma, deixa eu reparar meu negócio. Esse cara tá duvidando que eu vou matar um Leviathan nessa gameplay, velho. Calma aí, velho. É, a faca AK-47 marítima aqui. Calma, eu tô consertando, calma. Deixa eu consertar. 5 minutos sem perder amizade, hein. Ok, let's freaking do this! Vem, vem, vem. Vem! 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 Não, você não vai chamar seus amigos, não pode. É eu e você. É X1. X1 ou nada. Nem vem mais, ó. Fichinha, velho. Tá fugindo, cara. Tá fugindo, cara. Olha lá, olha lá. Vem! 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 Filha da puta! You wanna go down, bro? Faca AK-47! Filé de Leviatã pro jantar, velho. Calma aí, correu de novo. Lixo! Lixo! Come on, don't do it! Kill me, I'm here! Vai vir de novo? Vai vir de novo. Gritou porque tá vindo de novo. Vem, vem! X1, X1, X1!
Ih, bati a nave. Pegou? Não, não é pra escanear não, é pra matar, velho. Você não pode escanear se ele estiver... Ih, explodiu o negócio. Agora você tá na vantagem, então vamos embora. Vem, vem, vem. Vê, olé! Ronaldinho Soccer! Vem, vem. Olé! Faca, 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 faca. Não, não, não. Reaper malvado, vem cá. Eu vou montar em você, cara. Vem cá. Ele tá fugindo de mim, velho. Olha, eu vou escanear essa porra, velho. Consegui. Ah, eu vou escanear essa porra. Tá correndo, cara? Vem cá. Opa! Facada! Pô, mano, não deu, gente, não deu, não deu, não deu. Deixa eu ver, o que, que tem de historinha pra gente ler aqui? Origem da transmissão da cápsula sobrevivência 7. Um sinal de socorro foi recebido da cápsula sobrevivência 7, mas coordenadas para ela foram corrompidas. Forrão. O último dado disponível foi baixado e analisado. A tripulação reportou problemas com o fabricador a bordo. Afundou 200 metros em uma área de baixa atividade ecológica. A origem de transmissão se localiza aproximadamente a 1 km ao sudoeste da Popa da Aurora. I'm not really a doctor. I know that's what my ID says, but I never have been. Cheated the medical exams. What does a doctor these days need to know about manually resetting bones? When was the last time a top surgeon actually cut someone open? That's what the robots are for. Just. Doctors these days read diagnoses off of computer readouts. For that, I'm perfectly qualified. But what good is it when I'm not connected to the main network? I'm bleeding? I've got glowing green pustules growing on my hands. I run a self-scan and it tells me I've got skin irritation. The only thing I studied in medical school was how to lie convincingly. What the hell do I know about how to treat an alien disease? É, você tem um ponto. É, morreu mesmo. Cápsula sobrevivência 3, vamos ver. Cherishers and sustainers of worlds, give me this day my daily pleasures, as I give to those who seek pleasures from me. External temperature approaching critical levels. Show me the path in life, truth and love, for mine is the power. I am the one. É o Arnold. And on again. Impact imminent. Plays with itself. I am done playing as this bundle of flesh. Return me. Esse era o Arnold nessa cápsula aqui? I don't want to die here. Lying. Que jeito é esse de falar, mano? Ma'am, I need you to stay calm. We're not in immediate danger. Where are the rescue teams? The Aurora didn't make it. So, where are the rescue teams? They're dead, ma'am. We have rendezvous coordinates, but the routes are radiated. So, what are you going to do? I'm head of human resources, ma'am. This is not my expertise. But the PDA says if we can find some lead, we can make radiation suits. Oh, there! I am not setting foot outside this life pod without the proper protection. Eu aí. Don't worry. I'll go. E morreu a que saiu e morreu a que ficou. Meu amigo, isso chama seleção natural, velho. A mina acendeu o sinalizador do lado do combustível. Nossa, ó. Puta merda, é um gênio.
Registro capitão. Carregando o programa simulador Craig MC Gilvrat. Limite 1 jogador. Capitão Hot Dog Hollister. Mapa Boreal 9. Recursos normal. Você está explorando silencioso remanso alienígena quando o navio que você chegou aqui implode. Deve ser os aracnídeos ladrões de rins. Rápido, o que você vai fazer? Procurar no local do acidente, coletar pelos alienígenas, usar explosivo tectônico indisponível. Exatamente o que, Craig McGill faria. Depois de explorar em busca de mantimentos por algumas horas, você coletou uma série de alimentos potencialmente cultiváveis. Com qual você vai se sustentar? Raiz fedida, arbusto, ovos de estrelarva. Enquanto os ovos de estrelarva são nutritivos, o ciclo de vida dessas criaturas vastas e temerárias é muito lento para sustentar uma fazenda. E além disso, sua mãe está extremamente brava com você. Aceitar seu destino. Craig McGill sabe que não há raciocínio como uma mãe desprezada. Você não está tão dilacerada como um engolido por inteiro desintegrado. Os átomos que você pensou que fossem você foram gradualmente redistribuídos em serviço da sobrevivência contínua da estrela larval. Você gostaria de continuar? Não. Qual que é a utilidade disso? Manifesto da tripulação da nave Degase, Bart Torgal. Único filho legítimo, Paul Torgal, beneficiário de técnicas avançadas de aprendizado em implantes cerebrais, treinado digitalmente em bioquímica avançada e economia estelar. O emissário Kasler relata que Bart estava acompanhando seu pai para uma estação recém-construída no espaço onde ele iria atuar durante 5 anos como diretor de operações. Ordens da missão auxiliar da Aurora. Resumo da missão. Uma nave, que eu não posso falar o nome porque estamos na Twitch, a Degase, desapareceu. Há quase uma década, levando um alto chefe do Tananã. O segurança da empresa comprou um passeio na Aurora para o emissário de Kasler. E suas ordens são fazer todos os esforços razoáveis para localizar e resgatar a equipe de Degase, sem comprometer a missão principal. Confirmar o destino da equipe ajudará a Altera em esforços diplomáticos com o conselho daquela galera. Detalhes da missão: a Aurora deve realizar uma manobra em torno da 4546B, planeta oceânico de categoria 3, aproximadamente 3 meses após o lançamento. Isso levará a nave para a área da última localização conhecida da Degase. Veículos adicionais aquáticos e multiuso foram incluídos no compartimento de carga da Aurora para essa missão. O manifesto da equipe da Degase foi distribuído aos funcionários superiores em uma mensagem separada. Então, isso aqui é só coisa de. Não é nada da história, é coisa dos equipamentos que eu tô pegando. É muita coisa pra ler, isso aqui não vou ler em live, que é muita coisa, né? Na historinha foi. É, eles caíram aí porque tinha uma missão paralela. É isso? Eu tô confuso ainda, mas enfim. Upsi. Qual é que eu fiz agora? Não faço ideia. Vou chutar que é essa. É essa? Não sei. Não, eu fiz ela do outro lado lá. É, então é aquela mesmo. É, era pra ser a segunda doca. Vou fazer em outro lugar depois. Como é que a gente usa essa belezinha aqui? Progresso de filtração, água, sal. Ah, dá pra fazer vários, garotinho. Aí vai me dar uma garrafinha aqui top depois. Nossa, aqui vai começar a ganhar energia pra um caralho na minha base, velho. Pô, o negócio que é. Cresce rápido, hein? Porra! E aquela outra planta que eu trouxe que estava estragada a plantar?
Acho que não era essa. Não, é essa mesmo. Nunca mais vai faltar esse negócio na minha vida. É, o peixe estava perdido e furou a minha base para passar. Faz sentido. E essa árvore membrana? Ela não serve para nada, aparentemente. Serve, combustível. Bom, a base tá bonitinha, velho. Queria falar não. Na real, já foram 3 horas de subnáutica, gente. Eu paro por aqui hoje de subnáutica, de verdade. Já deu, já.